Então, e por que que um bom atendimento ao cliente é importante, assim? É, o atendimento ao cliente é importante, né? Esse bom atendimento ao cliente é importante porque tu consegue entender quais são as informações importantes, né, para poder fazer uma boa execução de um projeto de facilitação visual, né? Então, explicar, né, que é importante vocês saberem quais são as informações, o que o cliente precisa nesse momento. Então, falar com ele, né, saber ouvir o que o cliente está precisando, né, saber identificar quais são os problemas que o cliente tem, quais são as possíveis dores, né. Então, tem muito, eu acho que conecta muito com a escuta, né, fazer uma boa escuta do que o cliente está precisando, né, coletar as informações principais do projeto para que tu possa fazer uma boa proposta, um bom briefing, uma boa execução do projeto, né. E além disso, né, além de ouvir o cliente, de captar todas essas informações para fazer um bom projeto de facilitação visual, é importante também desenvolver o relacionamento com o cliente, né?